Olá, olá pessoal, bacana que é ao vivo comigo, aqui direto do Facebook e também do YouTube. Estamos aqui com o novo certificado, a nova cartela, o novo certificado de contribuição Super Minas CAP para você. Vai entrando aí, pedindo um abraço, mandaremos um abraço para toda a turma que é acompanhando ao vivo pela live, hein? Super Minas CAP, a edição de número 131. O sorteio será no dia, atenção, hein? No dia 21 de junho de 2020, você acompanha o sorteio ao vivo pelo SBT Alterosa e também a Rede Mais Record Minas. É isso aí. O valor do certificado de contribuição Super Minas CAP essa semana está valendo R$ 5, hein? Lembrando que é uma única chance, não é chance dupla. Sempre quando a cartela ela é 10, 20, ela vem na dupla chance. Essa semana então não é dupla chance. Então, vale lembrar que você pode estar pegando duas cartelas, aí vira dupla chance, não é isso? Um abraço para Eliana Nunes acompanhando aqui nós. Um abraço para toda a turma também. O Mateuzinho Ganzela tá chegando também. Vamos lá então. No Gira Minas, temos aqui o Gira Minas, 30 Gira Minas. 30 Gira Minas de R$ 500 com o seu meu nosso certificado de contribuição Super Minas CAP. No primeiro prêmio, valendo R$ 5.000. No segundo prêmio, R$ 10.000. Terceiro prêmio, opa, vamos lá, ó. Primeiro prêmio 5 mil, segundo prêmio 6 mil, terceiro prêmio 7 mil reais. É isso aí, pessoal. Então, o primeiro prêmio 5 mil é escadinho, ó. Primeiro prêmio 5 mil, segundo prêmio 6 mil, terceiro prêmio 7 mil reais. O quarto prêmio, vem chegando aqui o quarto prêmio, o HB20 Sense da Hyundai, no valor total de R$ 42.000. Olha que legal, hein? É o quinto prêmio do seu, o meu, o nosso certificado de contribuição Super Minas CAP. O T-Cross Volkswagen. O valor total de, atenção, hein? Vamos ver aqui o valor do T-Cross de R$ 80.000. Olha só. Na Bomboniere.doce já saiu o total de 20 prêmios, totalizando o total de R$ 264.000 entregues. Lembrando que já entregamos também prêmios no certificado digital. Você pode estar encomendando o seu, pedindo através do cartão de crédito. Você pede também através do link. Deixaremos na descrição desse vídeo aqui o link. Olha a minha mão, a sombra da minha mão aparecendo aqui, pessoal. Minha mão está aqui. Então, é especial de Feliz São João. É o novo Super Minas CAP, Feliz São João. Agora vamos aos ganhadores, outro contemplado dessa edição. Essa edição que passou hoje, do dia 14, estamos aqui no site oficial do Super Minas CAP. Você pode entrar no Super Minas CAP e ver os detalhes. Lembrando que no primeiro prêmio hoje, olha só as dezenas que saíram hoje. No primeiro prêmio, hein? Olha a ordem. Foi o 01, 02, 03, 04, o 05, o 07, o 08, 09, 14, 16, 18, 19, 21, 22, 23, 27, 31. Saiu também o 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Alô, Eliana Nunes, acompanhando nós. Grande abraço para você. O 48, 49, o 50, 51, 52, 53, 55 e 56. Você pode observar aqui, ó, que teve um contemplado. Vamos ver que detalhe do ganhador aqui. Atenção, foi para a cidade São Gonçalo do Sapucaí. Olha que legal, hein? Então vamos para o segundo prêmio, que trouxe um contemplado também, hein? O segundo prêmio, que trouxe as seguintes dezenas. Olha só, segundo prêmio aqui para nós: 0102, 03, 05, 06, 10, 12, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 33, 34, 36. Olha só o número 39 também. O 39. Saiu também o número 44, 45, 46, 47, 48.
Também aqui comigo o número 50, 52, 53, 58, 59 e 60. Super Minascap no segundo prêmio trouxe um contemplado também. Vamos ver qual foi a cidade. A cidade de Poços de Caldas, olha que legal, hein? Vamos ao terceiro prêmio? Vamos lá então, se você acompanhando aqui ao vivo comigo. Alô, Eliana Nunes, alô, locutor Ganzela acompanhando nós. Alô, Juninho Natal, terceiro prêmio foi uma moto Honda, no valor total de 9 mil no sorteio de hoje. Hoje, dia 14, 14 de junho de 2020. As dezenas, portanto, do Super Minascap foram essas dezenas, ó. 03, 0405, 0607, 08, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 47, 48, 52, 59 e 60. Olha que legal! O Super Minascap trouxe uma contemplada da cidade São Sebastião do Paraíso. Olha a sequência, é o número 149.136. Vamos agora para o quarto prêmio do Super Minascap. Fazendo um resumo aqui para você que é ao vivo do Super Minascap, você que não acompanhou, ou você que acompanhou quer ver os melhores momentos do Super Minascap, então é por aqui. No quarto prêmio, um carro, um Renault Kwid, no valor total de 33 mil reais. As dezenas que saíram hoje, hein? Para você estar escolhendo seu novo certificado de contribuição Super Minascap. São as dezenas 03, 04, 05, 08, 09, 11, 12, 15, 16, 17. Também saiu o 21, 22. Tá aqui também o 23, 24, 25, 26, 27, 28 e 29. Também o 32, 34, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 55, 56, 59. Lembrando, fazendo um retrospecto aqui por essa numeração, você quando for escolher sua cartela, repare aqui, ó, que a carreira dos 20 saiu bastante, ó. Faltando só o 30. Portanto, você pode ver que faltou só o número 20. O número 20 ter saído, ó. Você pode ver aqui, ó, aqui no cantinho. Opa, aí, ó. O número 20. Então, a carreira dos 20 saiu bastante também. E a carreira dos 40, como você pode observar, só o 44 que não veio. Mas na carreira dos 40 vieram todos. Olha que legal, hein? Sugestão, então, para você estar tá jogando seu próximo Super Minascap, tá usando essa estratégia. Tivemos um total de um contemplado no quarto prêmio da cidade de São Sebastião do Paraíso. Olha que legal, hein? O número foi o 012411, 012411. O pessoal tá pedindo aqui para ver a numeração dos outros. Então vamos lá, então. No terceiro prêmio foi a sequência numérica 149.136. No primeiro prêmio foi a sequência 064.170. E no segundo prêmio foi a numeração 133.890. Vamos então para o quinto prêmio? Vamos lá então. O mais aguardado por todos, a Ford Ranger, no valor total de 122 mil reais. Alô, Eliana Nunes, acompanhando nós ao vivo. Tivemos o um total de três contemplados. Olha que legal, hein? Vamos estar vendo a cidade deles então. Vamos lá então. As dezenas que saíram hoje, então, hein? Do Super Minascap. Foram as dezenas. Atenção, vamos lá então. Foram o 02, 03, 04, o 05, 09, 11, 15, 16, 17, 18, 20, 24, 25, 27, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 57, 58, 59, 60. Observando essa jogada, você pode ver que a dezena 60 veio. Você que gosta do Super Minascap, repare que a dezena 60 veio nessa jogada. E a carreira fechadinha do 41 ao 50. Olha que bonito. Saiu todas as dezenas. Na carreira dos 30, você pode ver que faltou 34 e também aqui o último dezeno que já entra na carreira dos 40.
Olha que legal, a surpresa do Super Minas Cap. Um abração para todos acompanhando aqui ao vivo. Pede abraço, pede alô, que mandamos o abraço, o alô ao vivo. O primeiro contemplado com a sequência número 030028 foi de Pouso Alegre. Olha que legal, Pouso Alegre. E já a segunda contemplada que ganhou o carrão, a Ford Ranger, foi a numeração 091461. Foi para Monte Sião. E o terceiro contemplado, a terceira contemplada, 113.361, que foi para a cidade de Nova Resende. Olha que legal. Tivemos também vários certificados de contribuição também, ganhando no Gira Minas. Olha que legal, Gira Minas. Foram o total de, vamos ver aqui, atenção, o total de 20 giros, é isso mesmo? Vamos ver aqui, atenção, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 giraminas, vamos ver o giraminas? Vamos lá então, atenção então pessoal, para os 20 giraminas sorteado hoje, dia 14, 14 de junho. O primeiro foi para o bairro Itapeva, foi o bairro centro, né, da cidade de Itapeva, com a sequência numérica 039246. O segundo foi a sequência 002280. 2.280 para a cidade Estiva. Mais um contemplado chegando por aqui, na cidade de Ouro Fino, com a numeração 94022. Também mais um contemplado com o número 26.561 para a cidade de Pouso Alegre. Pouso Alegre emplacou muito nesse sorteio. Teve muita sorte a cidade de Pouso Alegre. A sequência de número 9.750, que foi para Guaranésia, Minas Gerais. Também mais um para Pouso Alegre. Vai marcando os de Pouso Alegre aí, hein? Foi muito certificado de contribuição para a cidade de Pouso Alegre. Muita sorte em Pouso Alegre. Olha para você ver a sequência. 59.099. Também mais um contemplado aqui. Vamos ver. 060. 060. 918. Foi para a cidade de Alfenas. Alô, Maria Regina. Um abraço para nossa ouvinte Maria Regina, tá sempre ouvindo nós pela rádio EJ Dante. Vamos lá, mais um contemplado chegando por aqui. Pouso Alegre, com a numeração 126.015. Também a cidade de Guaxupé, 113.553. Mais uma super sequência, 002257, cidade de Pouso Alegre. 047640, Campestre. Vem chegando mais um contemplado da cidade de Areado, bairro Monte Verde. A sequência 115.932. Mais um contemplado, a cidade de Paraguaçu, com a sequência numérica 141.666. Mais contemplados aqui ao vivo, você acompanhando aqui direto do Facebook. E também no canal do Comandante Miguel, no YouTube, Comandante Miguel para você. Obrigado a todos. Vamos rumo aos 9 mil inscritos, hein, no canal do Comandante Miguel. Lembrando que essa semana o certificado de contribuição está por apenas R$ 5. Você pode estar adquirindo ele pelo link que eu vou estar deixando na descrição. Tudo bem? Tudo combinado? Também a cidade de Alpinópolis, com a sequência 043.588. 043.588. Vamos mais um contemplado para a cidade de Poços de Caldas. O 456896. A venda foi online, foi pelo link. Você pode estar entrando no link que eu vou deixar na descrição para ganhar também, igual foi ganho aqui em Poços de Caldas, com a sequência 456896. Vamos mais um contemplado para a cidade de Campo Belo. Parabéns à cidade que moramos aqui, a nossa terra natal, Campo Belo, com a sequência 040484. 040484 foi a sequência. Vamos para o próximo contemplado, 127.081. 127.081, a cidade de Pouso Alegre. E o último contemplado aqui, Varginha. Opa, Varginha, com a sequência 155.392. Não foi o último, não. Tem mais um aqui, ó. Mais um com 059.738, cidade de Pouso Alegre. Olha que legal, muitos contemplados. E lembrando que você já pode estar adquirindo o seu, o meu, o nosso certificado de contribuição Super Minas Cap pelo link que vamos estar deixando na descrição. A premiação é muito boa. Olha para você ver a premiação novamente aqui no site.
Tem um carrão bonito aqui do lado, tem dinheiro, ó, 6 mil, 7 mil, 5 mil. Outro carrão aqui do lado, no valor de R$ 80 mil. E mais 30 giros de R$ 500. O sorteio será no dia 21 de junho de 2020. E o valor do certificado de contribuição, R$ 5. Legal, combinado? Então, pessoal, não deixe para a última hora. Já comece a comprar agora. Você pode vir direto aqui na Bomboniere.doce em Campo Belo, Minas Gerais. Ou você pode estar adquirindo pelo link e comprar diretamente pelo site com essa super premiação. Com o meu, o seu, o nosso certificado de contribuição Super Minas Cap. A edição de número 131, olha que legal, hein? 131. O sorteio será no dia 21 de junho de 2020. Você pode estar acompanhando SBT Alterosa, Record Minas, Record Rede Mais. O valor do certificado de contribuição R$ 5. Você vai estar ajudando a Santa Casa de Alfenas e concorrendo a muitos prêmios. Valeu? Combinado? Até o próximo vídeo, que é ao vivo, direto do Facebook e também do YouTube. Aqui, direto do canal do Comandante. Se inscreva aí, Comandante Miguel. Valeu! Tchau, tchau, pessoal. Muito obrigado. A qualquer hora, a qualquer momento, estaremos ao vivo novamente por aqui. Tchau, tchau. Alô, Eliana Nunes. Alô, Rodrigo José. Abraço a todos. Abração. Peço o abraço que mandamos, sim. Tchau, tchau.